nervosa. Essa é assim, é pra deixar todas as urucubacas aqui e continuar fumando. Tipo isso mesmo. Vamos almoçar, Dajima? Vamos. Onde é que você vai almoçar aqui? Não, eu já vou almoçar, com a minha amiga Brisa e com a minha amiga André. Não tô pagando nada pra eles, né? Mas... Então, pra mim você vai ter que pagar, né? Fica agendado, não. Eu faço, te dou minha companhia, mas que você vai almoçar. Não é que eu vou nada, sabe só. Né, Rafa? O Rafa sabe que ele vai. Desculpa, Aline, a gente errou sempre essa música naquele mesmo lugar onde a gente errou de novo. Ali não erra. Aquela parte não é porque a gente só imita depois que você canta. A bichinha tem moto, deixa. Minha mãe falou que antes de ter um ano eu já sabia fazer uma cara assim, ó. Eu não faço essa cara pra ela ficar louca, filho da puta. Você nem falava, você já fazia essa cara, sua louca. Tipo de... Deixa você. Me encerrar os olhos. Ô, Rafa, você gosta dela pra trás, né? Tipo... Pro lado. Assim. Tipo, isso. Cintinhos. Isso, assim mesmo. Sou muito boa pra você. Sim. Mas eu vou mudar. Você não vai mais ser boa pra mim? Não. Por quê? Porque assim, é sagrado. Na verdade, vem daí esse nunca muda, né? A brincadeira mesmo, quando eu trabalhava na Delaveira, assim... Ah, isso é tão bom pra mim. É, mas eu vou mudar, né? Tipo, você tava usando. Ah. Essa era a brincadeira. Depois eu que mudei pra... Isso é muito bom pra mim, muda nunca. Ah, entendi. Você vai mudar, também não traga a guitarra. Né? São simples. Onde põe o cabo? O cabo? É. O cabo eu enrolo. E põe aqui dentro? Não, aqui na minha mala.